Bom dia, boa tarde ou boa noite, pessoal. Eu sou Igor Silva, esse é o canal Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? Mais um super dia aqui com vocês, tá? Quero já de antemão agradecer a todos vocês que fazem do canal Enigma do Oriente esse grande sucesso. Muito obrigado por estar agora aonde você está, estar juntinho com você. Muito obrigado por estar participando da sua vida nesse momento, tá bom? Bom, hoje o nosso tema é quais os sentimentos atuais dele ou dela por você que está vendo o vídeo? Vamos descobrir quais são os sentimentos atuais dele ou dela e o que essa pessoa pretende fazer com você, né? E de que forma ela vai agir. O tema é quais são os sentimentos atuais dele ou dela por você, o que pretende e como você deve agir com essa pessoa, tá bom? Eu sou Igor Silva, esse canal Enigma do Oriente. Bom, já de antemão quero agradecer a todo mundo que tem deixado os comentários nos vídeos, todo mundo que tem participado, todo mundo que tem ativado o sininho, tá? Vocês são maravilhosos. Quero falar para vocês da promoção aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, a resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom, pessoal? Olha, muita gente, muitas mensagens. Eu atendo um número limitado de pessoas por dia, tá? Então, se você não for atendido, tá? Tenta no dia seguinte. São várias pessoas, tá dando certo para muita gente e com isso a procura é bem grande, tá bom, gente? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, qualquer tipo de feitiço. É especialidade na área amorosa, tá bom? Não perca mais tempo, venha para o canal Enigma do Oriente. Opção 1, marinheiro, seu marinheiro. Opção 2, Exu. Opção 3, Pai Ogum. Opção 4, Nanã. Pessoal, faça a sua escolha. Lembrando, opção 1 e opção 2 são para pessoas que já tiveram alguma coisa com esse ser humano. Opção 3 e opção 4 são para pessoas que nunca tiveram nada. Lembrando, opção 1, marinheiro, seu marinheiro. Opção 2, Exu. Opção 3, Pai Ogum. Opção 4, Nanã, gente. Dê uma pausa no vídeo se você não conseguiu fazer a sua escolha. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Opção 1, seu marinheiro. Para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Vamos saber agora quais são os sentimentos atuais dele ou dela por você. E o que pretende com você e o que você deve fazer, como você deve agir nessa situação. Lembrando que aqui são para pessoas que já tiveram alguma coisa com esse ser amado, tá bom, pessoal? Somos do canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Mentaliza a pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá, tá bom? Vamos lá, mentaliza esse ser amado, a pessoa que você gosta, a pessoa que você tem esse sentimento, a pessoa que faz o seu coraçãozinho tremer, né, pessoal? Aquela pessoa que, quando você pensa nela, tudo passa a ter mais sentido. É essa pessoa que você tem que trazer para cá, tá bom? Mentaliza. Muita gente participando do canal. Quero dar um beijo, um abraço para todos os novos inscritos aí, tá? Os inscritos antigos já são abraçados diariamente. E você que é novo inscrito, compartilha esse vídeo, coloca no grupo. Sempre tem promoções aqui no nosso canal, tá? Aonde eu dou consulta, tá, pessoal? Sorteio consulta ou premio alguns inscritos com uma consulta. Segue a gente lá no Instagram. O Instagram é o Enigma do Oriente, tá, pessoal? Facebook, Instagram, viemos para ficar. Opção 1, quais os sentimentos atuais dessa pessoa por você e o que ela pretende e como você deve agir? Mentaliza essa pessoa, por favor. Traz a energia desse ser amado para cá, para que possamos sim desvendar mais essa, né? Mentaliza a pessoa, tá? Canal Enigma do Oriente, hein? Para você que escolheu a opção 1, a opção do seu marinheiro aqui.
Quais são os sentimentos dessa pessoa atual por você? O que ela sente atualmente por você, pessoal? Presta bem atenção. Aqui, essa pessoa e você provavelmente não estão juntos. Houve uma ruptura, aconteceu alguma coisa onde houve uma destruição entre vocês, onde vocês realmente se separaram. Mas o mais legal dessa carta, a carta da Torre, é que ela fala também de uma reconstrução, tá? Fala de uma reforma que você vai fazer na sua vida. Reforma, sim, uma reforma. Novos acontecimentos referente a essa pessoa vai acontecer na sua vida, tá? Eu vejo essa pessoa querendo trazer uma transformação, uma mudança positiva aqui nos seus caminhos. Por que falei positivo? Porque essa pessoa, ela, o sentimento dela é um sentimento de voltar para a sua vida. É um sentimento onde essa pessoa vai disputar você, seja com quem for. Essa pessoa está com mais coragem, está com determinação de voltar para a sua vida, tá? Ela está fazendo uma reavaliação da vida dela, sem você, tá? E isso está fazendo essa pessoa pensar loucamente em tudo que aconteceu. E essa pessoa tem, sim, a pretensão de voltar para a sua vida. Por que que eu falo voltar? Porque essa pessoa, após essa reavaliação que ela está fazendo, ela está chegando à conclusão que ela quer renascer esse amor com você. A visão dela está diferente. Então, ela realmente está com mais objetividade nesse relacionamento. Ou seja, ela acordou e está querendo, sim, voltar para você. Por quê? Porque essa pessoa aqui, você, tem alguma ligação kármica, tá? Tem algum tipo de ligação de outras vidas. Essa pessoa tem um sentimento grande por você, e ela se deu conta agora que houve esse afastamento, tá? O que que ela pretende? O que ela pretende é uma reconciliação com você, gente. Ela pretende, sim, essa reconciliação, porque descobriu que o sentimento que ela tem por você é um sentimento grande, tá, gente? E outra coisa, essa pessoa tem muito apego a você. Você marcou a vida dessa pessoa, você marca essa pessoa, tá? E com isso, ela fica cada vez mais inquieta lá onde ela está, tá? E o desejo de voltar para a sua vida é muito grande. Essa pessoa, ela tem um desejo de trazer para você um conforto, uma estabilidade, uma harmonia. É como se ela quisesse vivenciar com você coisas que ela deixou de viver por longo tempo. Eu vejo essa pessoa aqui vibrando uma paixão muito intensa por você. Ela quer um reinício, tá? Aqui tem desejo, tem amor, tem confiança, tem muita vontade de estar juntos novamente, tá, gente? Ó, o Rei de Ouros fala pra você que essa pessoa vai trazer uma segurança pra você. O Ás de Pau, gente, fala pra você que essa pessoa tem desejo, ela quer um reinício, tá? Aqui é um naipe quente, é um naipe de desejo, é um naipe de paixão, tá? Essa pessoa tem um grande desejo por você. Eu vejo essa pessoa com muita paixão, com muito desejo, aonde ela vai deixar florescer tudo que ela está sentindo. Ela quer ter alegrias ao seu lado, gente. Aqui, hoje, atualmente, o pensamento dela é esse. A atitude dela vai ser, sim, propor um reencontro, propor voltar para os seus caminhos. Por quê? Hoje ela está no racional, tá? Essa pessoa quer conversar com você, ela quer te ouvir, quer falar. E agora eu falo mais para vocês aqui. Quem está separado vai ter uma grande virada, vocês vão ficar juntos. Pode acreditar. Quem não está separado, essa pessoa está passando por uma transformação onde ela vai te valorizar ainda mais na vida dela. E como você deve agir referente a essa pessoa? Vamos aqui. Presta atenção como o universo fala que você deve agir. Estenda sua energia alegre. Bote leveza, bote alegria. Seja uma pessoa diferente. Com isso você vai estar com uma atração maior. Vai estar mais atrativa, vai estar mais interessante ainda. E aqui o universo fala que você deve, sim, entender que vocês têm uma química muito forte, uma atração magnética entre vocês. O universo basicamente está falando para você o seguinte: se você quer essa pessoa, você vai ter. Se você quer, se você acha cabível, acha que ela cabe ainda no seu mundo, dê uma oportunidade para ela. Aí quem decide é você. Eu só faço a leitura das cartas, tá bom? Se porventura você aí que está olhando esse vídeo agora achar que não combinou com a sua realidade,
vá para o outro montinho, tá? Que o um montinho pode completar o outro, ou faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Está na descrição do vídeo, tá? E quem quiser ser membro do canal, tem vários vídeos exclusivos aí para membros, tá? É a mensalidade baratinha também, são R$ 8 por mês e muitos benefícios, tá bom? Só chamar no WhatsApp. Bom, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Ontem eu botei dois testemunhos aí, mas tem mais, vai entrar mais testemunhos aí de pessoas que fizeram trabalho com a gente e conseguiram seus objetivos aí, tá? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Quero mandar um alô para todo mundo que faz do nosso canal esse sucesso. Um alô para você que está vendo esse vídeo agora. Você é especial. Você caiu nesse vídeo aqui, não é à toa, tá? Com certeza tem coisas aqui que você tem que ouvir, tá bom? Vamos para a opção número 2. Eles que eu amo de paixão, que eu gosto muito. Os Exus, pessoal. O que que os Exus querem trazer para você aqui nessa tiragem? É a opção 2, tá? Para você que já teve alguma coisa com essa pessoa. Qual os sentimentos atuais dele ou dela por você, gente? E o que essa pessoa pretende com você? Você vai mentalizar a pessoa, tá? E vamos saber quais são os sentimentos atuais dela por você e o que ela pretende e como você deve agir referente a essa pessoa. E você só tem que trazer energia dessa pessoa para cá, mais nada, tá? O resto eu faço. Somos do canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão por vocês estarem aqui, tá bom? Mentalizou a pessoa? Trouxe a energia dessa pessoa para cá? Então vamos continuar. Será, gente, que essa pessoa tem sentimento por você? Mentaliza essa pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá. Vamos lá. Canal Enigma do Oriente é o canal que mais cresce, é o canal da coruja. É, gostaram aí da coruja nova do canal? Troquei a coruja, pessoal. Troquei. Troquei a coruja. Ai, ai. Lar Exu, Exu Mubá, salve os Exus, gente. Vamos ver o que que os Exus têm a dizer para você. Bom, para você que escolheu a opção número 2, a opção de Exu, vamos ver o que Exu fala referente a essa situação. Quais os sentimentos dessa pessoa atual por você? Bom, essa pessoa, em relação a você, só para começar a conversa, vocês têm uma conexão de vidas passadas. O que que isso quer dizer? Essa pessoa e você é muito difícil vocês conseguirem se separar. Lembrando que a opção 2 é para pessoa que já teve alguma coisa com ela, tá? São para pessoas que já tiveram um relacionamento. Se a pessoa ela deseja ter plenitude com você, o sentimento dela em relação a você é um sentimento de início de ciclo, é um sentimento de parceria, é um sentimento onde o ciclo não acabou. Essa pessoa quer uma nova oportunidade com você. Para muitos aí houve algum tipo de traição. Por isso houve esse término, mas também tem um arrependimento muito grande nessa situação aqui, tá? Essa pessoa pretende sim voltar para sua vida, pretende optar e escolher por você. É uma pessoa que ela já pensa sim em celebrar com você esse acontecimento, porque essa pessoa tem sentimentos por você e o que ela sente por você só cresce. Sabe que errou, para a maioria das pessoas que houve o erro. Para quem não houve traição, essa pessoa aqui. Ela quer uma nova chance com você, mesmo depois de estar separado de você, tá? E o sentimento que ela tem por você só cresce, pessoal. Para quem não houve traição, foi uma terceira pessoa que estragou aí o caminho de vocês aí, com fofoca, com intriga, alguma outra coisa, tá? Essa pessoa aqui, ela quer ter vitórias ao seu lado, ela tem muito desejo, tem amor, espera assim te trazer uma notícia favorável, aonde vocês vão ter um amor retribuído por essa pessoa. Ela tem muitos sentimentos por você. Ela reconhece que você é uma pessoa para ter ao lado, tá, gente? É uma pessoa que ela sabe que teve muitos conflitos entre vocês e hoje ela está com total vontade de reparar esses conflitos. É uma pessoa que está buscando sabedoria para poder entender tudo o que aconteceu, tá?
para poder se mover com segurança em relação a você. Ela está isolada, está dando o tempinho dela lá para ela realmente entrar numa sintonia com ela mesma. Mas o que ela foi buscar, ela já entendeu que tem sentimento por você e que você é muito importante na vida dela. Para quem aqui não está separado, tá, gente? Presta bem atenção. Essa pessoa aqui tem amor por você, tá? É uma pessoa que está um pouco diferente com você nesse momento, porque ela está se buscando entender a vida dela ao seu lado, tá? Por isso ela esfriou um pouquinho, mas tem muito amor aqui, tá bom? Mas a maioria aqui estão separados mesmo. E o que essa pessoa vai fazer? Pessoal, essa pessoa aqui, ela vai te mandar algum tipo de notícia para tentar ter um recomeço criativo com você. Eu vejo vocês com muita sincronia. Essa pessoa pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, tá, gente? Pode ter atitude de pessoas mais jovens. Mas é uma pessoa que ela quer uma renovação. Ela tá cheia de esperança de conseguir tirar esse bloqueio de vocês. Essa pessoa aqui tem muito apego por você. É uma pessoa que você não sai da mente dela, tá, gente? Tudo, muitas coisas que essa pessoa vai fazer, você sempre vem na mente dela do nada, entendeu? E as pessoas não entendem o que é isso. Mas é uma ligação muito forte espiritual que vocês têm, tá? Com isso vem todo esse apego, esse desejo. Essa pessoa aqui, ela vai te procurar ainda, tá? Ela vai te procurar porque ela pensa demais em você. E ela sabe que tem que mudar o jeito dela. Qual o jeito que ela tinha que não te agradava? Um jeito meio controlador, tá? Isso você não admite. Essa pessoa sabe disso. E outra coisa, era o ciúme dela que te incomodava bastante. E ela sabe que ela tem que melhorar isso, tá? E eu vejo ela sim, querendo melhorar, querendo voltar para sua vida, querendo ter um recomeço e trabalhando duro para melhorar, para poder voltar para sua vida de uma forma melhor. Essa pessoa, ela já faz planos, tá? E hoje o maior desejo dela seria um sentido novo na vida dela com você, tá? Para poder conversar com você, porque hoje essa pessoa entende os erros dela e gostaria de ter a oportunidade de te falar isso cara a cara, tá, gente? Aqui vai ter uma reconciliação, demora um pouco, porque essa pessoa está buscando um momento de reflexão para ela, mas essa pessoa aqui sabe o seu valor. Exu manda te dizer que essa pessoa vai voltar para sua vida ainda. Essa história não acabou. Não tem como combinar com todo mundo, tá, pessoal? É uma tiragem para várias energias. Se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua única energia, tá bom? Garanto que você vai ter um caminho a ser seguido. Consultas particulares, 2199-703-7548. Vamos ver como você deve agir em relação a essa pessoa aqui. Para quem escolheu a opção 2, a opção de Exu. Exu fala para você, dê uma chance ao seu relacionamento. Trabalhe em sua parceria com essa pessoa. Leve a vida com leveza. Sua vida amorosa está precisando de leveza, de alegrias. O Exu pede para você confiar em você. A situação exige que você tenha fé. Confie em você, confia nos guias, que você vai sim sair vencedora dessa situação aqui, tá bom? Somos do canal Enigma do Oriente, pessoal. Eu sou o Igor Silva. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. Gostou? Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Canal Enigma do Oriente. Quero mandar um alô pro pessoal da onde? Da onde? Da onde? Nova Iguaçu, Duque de Caxias, Nilópolis. Barra da Tijuca, Recreio, Jacarepaguá. Pessoal do Rio de Janeiro em peso no canal, né? Mandar alô pro pessoal lá de São Paulo, Campinas, Presidente Prudente, Rafael, Will. Vocês são demais, amigos. Gratidão para todo mundo que faz do canal Enigma do Oriente um sucesso. Vamos agora para a opção 3, a opção do Pai Ogum, pessoal. Pai Ogum, para você que nunca teve nada com essa pessoa, quais os sentimentos atuais dele ou dela por você e o que pretende com você e como você deve agir? São pessoas que nunca tiveram relacionamento, são pessoas que são amigos antigos,
amizade nova ou uma pessoa que você está conhecendo, né? Que não deixa de ser uma amizade nova. Mas vamos ver aqui. Quais são os sentimentos dessa pessoa por você? Mentaliza a pessoa, tá, gente? Lembrando que não tem como combinar com todo mundo a tiragem, tá, gente? Por isso a importância de você fazer uma consulta. Vamos ver. Mentalizou a pessoa? Trouxe energia desse ser amado para cá? Então vamos lá. Quais são os sentimentos dessa pessoa por você no dia de hoje? Mentalize essa pessoa. Canal Enigma do Oriente, é o canal da coruja. Canal da coruja. Cadê as corujetes? Quem quer ser corujete do canal? Quem quer ser corujete? Mentaliza aí. Quem quer ser corujete do canal Enigma do Oriente? Vamos lá, pessoal. Para você que escolheu a opção 3, a opção do nosso querido Pai Ogum. Quais são os sentimentos atuais dessa pessoa por você? Olha, essa pessoa aqui quer lutar por você, tá? Uma pessoa que quer correr atrás de você. Uma pessoa que entende que tem que te dar valor. É uma pessoa que por muito tempo ela fez comparações de você, não deu tanto valor a você, te comparava com uma outra pessoa, se arrependeu totalmente, tá? Aqui vocês também não estão juntos. Mas eu falo o seguinte, preste atenção. Essa pessoa aqui, ela quer lutar por você. É uma pessoa que ela te compara com alguém que já passou na vida dela. Você chegou do nada, você está demonstrando para essa pessoa que você é uma pessoa diferente. E essa pessoa aqui, ela já está fazendo certos planos com você, um plano de integração. Você completa essa pessoa demais, você é uma novidade maravilhosa na vida dessa pessoa, tá? E essa pessoa vai lutar por você, ela vai querer sim passar por qualquer tipo de obstáculos para poder sim permanecer ao seu lado. É uma pessoa que faz muito comparativo com você, com todas as pessoas que passaram para a vida dela. Você está sendo um encanto, você está conseguindo trazer uma alegria, uma felicidade para a vida dessa pessoa. Provavelmente ela se afastou de você ou está. Vocês não estão se falando mais, esfriou um pouco, né? Isso traz um sentimento de culpa. Qual o sentimento de culpa essa pessoa está tendo? Porque ela está tendo sentimento por você. Entendeu? Isso mexe demais com essa pessoa. Para algumas pessoas aqui, essa pessoa pode até ter alguém e ela fica te comparando com a pessoa que ela tem ou a pessoa que está insistindo em ficar na vida dela e ela não quer mais. E ela sabe que é você. É uma pessoa que ela se culpa muito por várias situações, tá? Isso é um erro. E ela está se culpando nesse momento por estar gostando de você. Mas eu vejo que a conexão de vocês vem de vidas passadas, tá? Eu vejo que tem mentores aqui ajudando vocês, o destino está querendo unir vocês, tá? Vocês estão aí para realmente ficar um na vida do outro. Por mais rebelde que essa pessoa seja, por mais falta de aceitação que ela tenha, ela já está tendo a consciência que esse amor que ela está sentindo por você tem que prevalecer, tá? Porque não é uma coisa da cabeça dela. É uma coisa que é um sentimento que já tem que acontecer. Por quê? É uma coisa do universo. Tem que acontecer é o sentimento. Se vai acontecer entre vocês dois, aí depende de cada um de vocês, tá? Eu falo que isso está acontecendo porque o universo fez acontecer, porque já estava escrito. Se vai rolar alguma coisa entre vocês, aí a escolha é sua, não minha e nem das cartas. Só estamos aqui para te auxiliar, tá bom? Como você deve agir referente a essa situação? Presta atenção. Essa situação envolve casamento, envolve um tipo de relacionamento mais sério, tá, gente? Para quem quiser, essa situação vai se desenrolar a nível de ter um compromisso mais sério, tá bom? Muito em breve, decida claramente o que você quer para que chegue até você. Eu falei de envolvimento. Se você decidir ter esse envolvimento, você vai ter esse envolvimento com essa pessoa. O universo manda te falar isso, mas cabe a você decidir. Sua vida amorosa pode estar sendo afetada, gente, por falta de alegria, falta de vontade de viver. Muitos aqui que escolheram essa opção estão tristes, estão calados, estão isolados, estão se sentindo uma pessoa que não tem sorte no amor. E aqui eu falo para vocês que sorte vocês têm, entendeu?
Só falta você melhorar a sua autoestima que você realmente vai conseguir atrair o sentimento mais puro da vida, que é o amor, tá bom? E essa pessoa que você conhece, que você trouxe para a mesa de jogo, existe uma total possibilidade de vocês terem alguma coisa ainda, tá bom? Mas não tem como combinar com todo mundo. Por isso, a importância de você fazer uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199 703 7548. Está sempre na descrição do vídeo. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom, pessoal? Jogamos tarô, búzios e também baralho cigano, fazendo e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Vamos para a opção 4, opção da Nanã, tá? Opção 4, para quem nunca teve nada com essa pessoa, quais são os sentimentos atuais dessa pessoa por você? O que ela pretende, o que você tem que fazer? Traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Mentaliza essa pessoa. Somos do canal Enigma do Oriente. É o canal que mais cresce, hein? Mentaliza aí. Logo, logo vou fazer uma promoção para quem está compartilhando os vídeos, tá? Quem está compartilhando o vídeo aqui no canal Enigma do Oriente também vai passar a ganhar, hein? Então, logo, logo estou bolando alguma coisa aqui para poder realmente presentear vocês. Vamos ver qual é o conselho, o que você tem que fazer. Conselho do universo. Mentaliza a pessoa que você gosta. As cartas estão pulando, hein? Vamos ver aqui. Pronto! Opção número 4, a opção da Nanã, tá? Vamos ver quais são os sentimentos atuais dessa pessoa por você, pessoal. Quem quer saber os sentimentos? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela quer uma estabilidade com você novamente. Por que que eu falo novamente? Porque essa pessoa que você estava conhecendo ela, e ela estava se aproximando, algumas pessoas já tinham uma estabilidade com ela, porque era uma amizade antiga, já tinha uma certa liberdade, e outras pessoas novas que você está conhecendo, essa pessoa vai se envolver muito com você. Por que eu falo isso? Porque já está tendo sentimento por você. Essa pessoa é um tipo de pessoa que quando ela quer alguma coisa séria com alguém, ela é aquela pessoa para casar, tá, gente? Estou avisando logo a vocês aí, tá? É uma pessoa que ela passou sim por certas dificuldades, certas tristezas, mas hoje ela já vem planejando se dar uma chance para ela poder viver, tá? Uma vida que ela sempre sonhou. Que é uma vida onde ela pretende ter uma família, pretende ter um amor. É uma pessoa com muitos planos, com muitos projetos, tá? Essa pessoa que você está conhecendo, ou essa pessoa antiga que está se reaproximando de você. Você, junto com essa pessoa, vocês vão conquistar o mundo, tá, gente? Porque essa pessoa já tem sentimento por você, sim. Está gostando da conexão que vocês têm, até porque é uma conexão de outras vidas, tá? Essa pessoa e você vão ter uma oportunidade nova de ficar juntos. Por quê? Eu vejo o amor, a energia do amor. Carta 2 de Copas. 2 de Copas, gente, representa aí um possível noivado, uma aliança, tá? Vários tipos de compromisso. Ou seja, você e essa pessoa, o universo está dizendo para vocês que vocês têm total possibilidade de ter um relacionamento. Essa amizade vai virar um amor verdadeiro, tá? Para muitas pessoas aqui. Você se entrega para essa pessoa de uma maneira que nem você entende como pode ser possível isso, tá? Parece mágica, parece uma magia. Vocês têm uma conexão muito forte, parece que essa pessoa entende até o seu olhar. Eu vejo que vocês vão ter sim um relacionamento. Eu vejo total possibilidade de você trazer uma felicidade para a vida dessa pessoa. Com isso, ela vai superar os traumas, tá? Da relação passada dela. Que ela precisa muito que você ajude ela a isso, tá? Porque você, quando chegou na vida dessa pessoa, ela chegou precisando de uma mudança e de apoio. E você está trazendo apoio e uma mudança para a vida dessa pessoa. E com isso você está ganhando o amor dela. Aonde ela faz planos de quê? Ter uma família com você, ter um namoro, né? Ela vai trabalhar por etapa, tá, pessoal? Mas ela vai querer um relacionamento com você, sim. E vocês têm tudo para dar certo. 2 de Copas e 10 de Copas. 10 de Copas fala do final feliz no amor, fala da felicidade plena ao lado da pessoa que você gosta. Vocês vão sim entrar numa sintonia onde um vai completar o outro, tá, gente?
Muita carta de copas aqui, pessoal. Vai virar um relacionamento mesmo, tá, gente? Eu vejo uma renovação na vida dessa pessoa e na sua vida. Eu vejo uma concretização de felicidade, de amor, de realizações de sonho. Tanto para você como para essa pessoa que você está conhecendo ou essa pessoa que você já conhece que está se reaproximando de você. Linda essa tiragem. Lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Promoção por tempo limitado, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Vamos aqui para o recado do universo, como você deve agir. Este pode ser seu único par romântico, gente. Você já conhece seu par romântico. Essa pessoa aqui te completa. Essa pessoa pode ser a primeira, pode ser a pessoa que você tanto queria. Ame-se primeiro para você sempre mostrar para essa pessoa como você é de verdade, tá? Quando você se ama, você atrai o amor da outra pessoa de verdade. Não faça coisas que você não vai sustentar depois, tá? Seja verdadeiro, seja honesto. Solte os problemas de controle, permita que os problemas se solucionem por si só, tá, gente? Não deixa nada interferir nesse relacionamento de vocês, que tem tudo para ser maravilhoso, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho.